Fala galera do canal, beleza? Juliana Abelha. Galera, hoje estamos aqui na Colmeia 05, tá? Aqui é minha esposa Kátia. Beleza? Aí, ó, tá dando uma moral aqui hoje, como sempre, né? Aqui, galera, ó, tem nossos enxamezinhos, né? Aí, ó, tem uns enxamezinhos, aquela caixa que sobrinha é uma caixa doadora de quadro, né? Agora já não é mais, a gente vai fazer um demarré dela. Pra tocar todos os quadros que tiver ali, alimento, tudo, beleza? Aqui a gente tem algumas rainhas F0 e rainhas F1. Essa colmeia número 05, ela foi uma caixa recria de produção de rainha, tá? Se vocês forem olhar aí, vocês vão ver um vídeo da colmeia 05. É a colmeia mais agressiva que a gente tinha no nosso apiário, tá? Era. A Kátia teve um dia, chegou aqui, ela fez isso aí, as abelhas saiu tudo. Ela falou assim: meu amor, vamos trocar essa rainha, que ela é muito agressiva. Beleza? Então a Kátia já tá fazendo ali o manejo ali, ó. Tirando a folha de ternite, né? Aí ela vai abrir aqui também, né? Hoje é ela que tá fazendo o manejo aí, ó. Vamos olhar aí como que tá aí a colmeia. Aí, ó. Uma balançada na tampa, tem bastante abelha, ó. Bastante abelha. Tem um pouquinho ainda de campeira, tá, gente? Dessa colmeia ainda. A gente entrou com alimentação um pouquinho mais pesada agora, tá? Pode chegar o alimentador pra lá. Primeiro você vai ter que... colocando um pouquinho pra lá. Pra, se a rainha tiver aqui no meio, se você tirar o quadro, é perigoso matar ela. Então o que que vai? Aí você vai jogando esse, dando uma afastada nos outros quadros. Tirar pro pessoal ver? Pode tirar. Era uma lâmina de cera nova. Ó. Elas estocaram bastante alimento, né? Ó, tá puxando bem a cera, né? Colocamos alimento. Essa colmeia ela tinha também pólen, mel para caixa recria, né? Aí agora a gente trocou, fez a introdução de princesa, né? E aí então a gente bateu uma fumaça aqui em cima. A rainha já tá com uma posturazinha boa, tá? Ó, o que que acontece? Esses quadros aqui ela tinha muito alimento. Tinha muito alimento, então elas estão liberando espaço para fazer a postura. Aqui já tem uma postura mais bonita, né? Só dá uma assim, ó, ó. Tá vendo? Uma postura bonita, bem fechadinha. Aonde tem uma falhazinha é pólen, né? O pólen. Elas estão bem agressivas ainda. Devido a muita campeira ainda da própria prole da rainha antiga. Mas quando essas abelhas aqui nascerem, já vai mudar a história. A gente colocou no último manejo alguns quadros já puxados de cera de uma outra colmeia, tá? Vocês vão ver muito barulho de abelha e tal. Aí. Aqui já nasceu desse lado, já tá nascendo um pouco, ó, e ela já tá botando ovo. Vamos olhar aqui. Olha lá. Já tem ovo lá dentro, se vocês vão prestar bastante atenção. Vira do outro lado aí, pessoal, ver. Aqui, ó, também já tá nascendo bastante abelha, né? Rainha, né? Aqui, princesa não, meu amor. Aqui, ó. Aí a rainha aí, ó, amarelona. É uma F1. Não tá marcada ainda, tá? A gente já iniciou a marcação, galera, tá? Eu vou deixar na descrição onde a gente comprou o marcador, caneta, pra vocês ficarem à vontade. Olhar, né, pechinchar. Eu indico lá a galera da SR Apicultura, o Severo, o cara muito bacana. Vem trazendo grandes materiais apícola pro Brasil, tá? Ó, os ovelos, galera, vocês podem ver que são ovelos baixos, mas só que já tem ovos, entendeu? Então, assim, um quadro igual esse, ela não já entra com a postura, ó. Aqui você já pode ver, não tem falha de ovo, ó. Podem ver, ó. O celular tá aí, ó. Dá pra ver muito bem, ó. Não tem falha de ovo.
O interessante é na hora que ela já tá bem mais fechada, beleza? Deu pro pessoal já entender. Então eu organizo os quadros de novo, um pertinho do outro. Vamos já fazer a alimentação, tá? Vocês podem ver que tem muita abelha agressiva ainda. As abelhas campeiras que tinha. Nossa, ainda. Mas a diferença é muito grande. É, a diferença não é... ficava abelha nos quadros igual, igual tá aqui. Porque já tem um feromônio da rainha agora, cuidar das crias e tal. Todas as abelhas da casa saíram, todas. Todas as abelhas. Mesmo assim, elas estão indo um pouco assim na Kátia lá, no mastro, tá vendo? Aí vão fazer alimentação, né? Colocar aí um litro mais ou menos. Dá um enxame bem populoso, bastante abelha. Bom que elas já puxam já. Aqui é o olhômetro, tá, galera? Tem vídeo aí da alimentação, tá? Então, ó. 700 ml é um litro. Beleza? Pode colocar mais. As abelhas já conhecem, gente, o xarope, ó. Já vão entrando, já moendo, ó. Tá vendo? Essas abelhas, galera, daqui eu acho que acredito uns... máximo aí uns 30 dias já... 20 dias já mudou muito, entendeu? Ó, já mudou muito. Vocês viram, ó, tem muita abelha pra nascer? Vou jogar uma fumacinha aqui pra ficar aqui fechado. Fumacinha para ela tampar aí, né? Então, galera, agradecer também, né, a galera que tá acreditando no nosso trabalho aí, tá? É... então, você quer pedir o que, pessoal aí, amor? Inscreve, deixa o like, ativa o sininho, siga nossos vídeos, deixa no comentário as dúvidas, qualquer dúvida desse, a gente não conseguir responder, vai demorar, mas a gente vai fazer o maior esforço. Porque às vezes, galera, é muito comentário. Igual um exemplo, a gente colocou esse vídeo hoje. Aí, passa daqui 10 dias. Talvez a gente fez 8 vídeos, 7 vídeos. Então a gente já tem comentário lá de trás pra estar respondendo. Entendeu? Então às vezes demora um pouquinho mesmo, mas a gente vai responder, né, amor? Então vão deixar as dúvidas aí no comentário. Vão se inscrever, ativar o sino. Pra quê, gente? Pra gente... fazer mais vídeo, nos motivar pro YouTube direcionar para mais apicultores e pro nossa família Juliana Abelha crescer mesmo, entendeu? Vamos espalhar apicultura pelo Brasil e pelo mundo, beleza? Então quero agradecer também a todas as pessoas que já se inscreveram e assistem o nosso canal da Espanha, Portugal, Estados Unidos, tá? Inclusive tem um amigo que já mandou um presente dos Estados Unidos para mim. Estamos muito ansiosos pela chegada desse presente. E a gente vai fazer um vídeo do presente, a gente usando nas nossas colmeias, tá? Então, assim, a gente tem muita gratidão a todas as pessoas que estão acreditando no nosso trabalho. Beleza, galera? Então, essa colmeia é a colmeia número 05, tá? A gente tem um vídeo da Caixa Recria dela, tá bom, galera? Então vão lá, dão uma olhada nesse vídeo, no resultado dela também. Tem um resultado da Caixa Recria, o tanto de cúpula que ela puxou, como que a gente alimentou ela e antes de fazer a introdução da enxertia. Vai ter tudo lá, galera. Então vocês não podem perder, beleza? Sucesso a todos! Tamo junto aí, hein? E hoje foi a Kátia que fez o manejo. E vocês vão ver ela fazer muito manejo ainda. Vai ver ela fazendo enxertia. Pra vocês entenderem que todo mundo pode. Todo mundo consegue fazer. Tem 5 meses que ela tá me acompanhando no meus apiários. Começou em janeiro, tá? Então eu já vejo um grande desenvolvimento nela. Ela já entende bastante coisa. Eu acredito que ela vai fazer um grande trabalho aí. E ela vai motivar a esposa de vocês e vai motivar muita mulher na área de apicultura, que hoje é uma das atividades mais importantes do mundo. Beleza, galera? Então, é isso aí. Tamo junto. Sucesso a todos. Deus abençoe a apicultura de vocês aí. Valeu! Manda um joinha aí pra galera, amor. Tchau.
Aí, valeu!